está interrompendo. Uhum. Vamos ver se não. Ventilador também arruma bastante, ó. O ventilador arruma bastante. É, tá, parece muito queimado, né? Eu tenho três em casa, bom. Tudo funcionando. Tudo funcionando. Funcionando. Aí sim, né? Nesse calorzão aí. Tá louco. É sábado de um. Você não trabalha aqui não, né? Trabalha em Pinheiro. Ah, sim. E aí jogam fora mesmo. Faz 15 anos que eu trabalho. Tá. 15 anos? Caramba. Então já conhece tudo lá, né? Já. Eu comprei um terreno e fiz uma casa aí no Vitória aí. Tudo da rua. Vamos ver se compra um carrinho esse ano. Pra trazer as coisas. É. Levar pra feira do rolo no cachoeirinho. Vou dar uma testada aqui, porque vamos ver se funciona, né? Se funcionar aí eu arrumo mais direito.
Caixão tão tá bom então? Tá bom, pô. É. Tá bom. Você está já, faz um filho, canta. Vamos ajeitar mais, nós desmontamos e ajeitamos melhorzinho. Que é só pra ver se funciona, entendeu? Uhum. A gente põe uma borracha que falta, põe essa parte que falta. Fazer um teste preliminar. Todo esse barulho no ouvido, rapaz. Direto de noite. Diz que o povo é meio surdo, viu? Muito barulho. É. E aquela lei lá? Atravessou na fora da faixa, é multado já lá em Pinheiros? Não, estão multando. Ah, você acha que vai multar? Isso aí é comédia. Ah, multar que jeito, rapaz? Vai multar pedestre? Isso aí é assim, ó. O cara quer ganhar dinheiro de todo jeito. Isso aí é conversinha pra boi de vidro. É. Já pensou um negócio desse? Nada, hein? Liga lá vai tocar. É? Não tocou. Não tocou. Pois, hein? Você viu porque eu falei? Vou experimentar primeiro. Tomada também tá pifada. Provavelmente, vamos testar. Acho induzido, tá bom? É. Não é o cabo, é essa a tomada. Não, o cabo tá com defeito. Agora. Pode falar, moça. Tá bom, tá aqui. Amolo. Posso deixar aqui na volta? Pode pegar, porque agora eu tô atropelado aqui. Ah, tá ótimo. Dá com 5 minutos eu volto. É? Como que é seu nome? Yasmin. Jasmin? Sim, tá escrito Nayara no alicate. Deixa eu ver aqui a situação dele aqui primeiro. Ele tá bem pequenininho já, né? Tá quase sumindo. Não!